da saia na flor do margaridão amarelo. Ali em cima eu tô vendo agora tem ápis também. Tem ápis, tem jataí. Tem umas mirinzinhas. E tem um perfume muito bom. Já tá isso ali. Ele tem um aroma de mel mesmo. É muito bom. Aqui tem mais um jataizinho. Agora chegou uma solitária também. Não é eu que tô mexendo, é o vento que tá mexendo as plantas. Viu? Já tá aí. Show de bola. Tem essas aqui também. Que chamam de vinagreira. Ou hibisco. Ali tem uma. Tá vindo algumas solitárias nessas aqui. Está quase abrindo o margaridão branco. Tá cheio de botões ali. Show de bola.